Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou Alan Logo 10, estou aqui mais uma vez para falar um pouco sobre Exu. Mas antes da gente começar, já se inscreva aí no canal se você ainda não for inscrito, deixe seu like, ative aí o sininho das notificações para vocês ficarem por dentro de tudo que rola por aqui. E claro, siga também a gente nas nossas redes sociais, Instagram, arroba amazdaquimbanda. A nossa fanpage do Facebook, barra Brasa Brandes Sem Macumba. O nosso Twitter, arroba Daquimbanda. E claro, obviamente, o nosso TikTok, arroba Amantes Daquimbanda. E agora vamos deixar de enrolação e vamos começar esse vídeo. Então, gente, hoje eu vim aqui falar um pouquinho pra vocês sobre o Exu Quebra-Galho, que é chefiado pelo Exu Rei das Matas e a Pomba-Gira Rainha das Matas. Para quem não conhece o Exu Rei das Matas e a Pomba-Gira Rainha das Matas, eu prometo voltar aqui em outro vídeo para falar um pouco a respeito sobre eles. O Exu Quebra-Galho governa todos os Exus que trabalham nas matas ou locais que tenham árvores, à exceção do cemitério, que pertence a outro rei. O Exu Quebra-Galho é um Exu imprevisível, tem dias que esse Exu é alegre e outros dias é um Exu muito bravo. Nunca sabemos qual o seu dia de felicidade. Quando ele tinha 33 anos, morreu como emagrecer assassinado por um cigano com 21 facadas, porque ele estava namorando com a ciganinha dos campos. Esse Exu é um amigo para todas as horas, para as boas, para as ruins, mas sempre com o olho fechado escondendo seus segredos. Exu Quebra-Galho possui vários poderes, principalmente nas matas, e sua presença é logo sentida pelos estalos dos galhos. Exerce forte domínio sobre as mulheres, incitando-as à prostituição. É a entidade muito solicitada para trabalhos de amarração ou separação. E são feitas bonecos de madeira tosca e entregues a este Exu. Gente, eu vou ficando por aqui. Por hoje foi isso. Eu espero de coração que vocês tenham entendido. Infelizmente, foi o que eu consegui trazer hoje sobre esse Exu, mas assim que der, logo logo eu estarei de volta com mais histórias, com mais conto, vou estudar mais um pouco para trazer melhores conteúdos para vocês. Não se esqueça de deixar um like, deixa aí no comentário algumas histórias que vocês não conheçam, que vocês queiram ouvir, que eu vou trazer aqui para vocês. Se inscreva no canal e siga a gente lá na nossa fanpage do Facebook, lá no nosso Instagram, lá no nosso TikTok, no nosso Twitter. Beijo, beijo. Até a próxima. Noite de lua cheia, seu quebra-galho vai girar. Ele é Exu guerreiro, pra demanda ele quebrar. Ele é um guardião da encruzilhada, quebra a demanda da madrugada. Quebra galho é quimbandeiro, eita, Exu feiticeiro. Exu quebra galho guerreia, só na magia ele afirma um ponto. Ele gira, ele é quimbandeiro. Seu quebra-galho, Exu feiticeiro, Exu quebra-galho guerreia, só na magia ele afirma um ponto. Ele gira, ele é quimbandeiro, seu quebra-galho, Exu feiticeiro. Noite de lua cheia, seu quebra-galho vai girar. Pra demanda ele quebrar, ele é um guardião da encruzilhada, quebra a demanda na madrugada. Quebra galho é quimbandeiro, eita, Exu